Então, sobre muitas vezes eu escuto os condutores preocupados de fazer passo com os seguidores. O que você acha disso? Não, a gente não quer saber de passo, a gente quer saber de ficar ali na pessoa entender você e você entender a pessoa. Passo é o de menos. Passo é um plus a mais, não é necessário. Se você quiser ficar a música inteira paradinho, só se entendendo, tá ótimo. Tá ótimo. Obrigado.